Rápido, rápido. Hello guys, this is the loot. Fuck this. Mandei um RPG, o gajo deve estar na merda. Já mandei um RPG. What? Não morreu? Não morreu, morreu do queda. Meu Deus. Double porta forte. Gosto da puma porta forte. Já tá, já tá, já matei. Insane o que se passou aqui. Insane, completamente. Usei double porta forte.